Salve, salve rapaziada, João Play Games aqui na área. Estamos com o primeiro vídeo do canal, galera. O vídeo de hoje aqui é jogando um vídeo muito foda de moto. Mas o pena que não tem como dar grau, mas tem como aqui negociar as câmeras, entendeu? Já pensou ter que mandar o grau? Nossa, velho. Eu tenho que recuperar minha moto. Eu esqueci o nome. Eu acho que é Kawasaki Ninja. Eu acho, galera, que é Kawasaki Ninja. Mas não é o Kawasaki Ninja. Entendeu? Eu acho que é. Deixa eu dar pra cor. Vamos lá, mano. Neném. Olha o tiradinho aí, ó. Falou, tiozinho. Vou ganhar em primeiro. É o live desse jogo, ó. Se inscreva aqui no canal, galera. Levi Game, galera. Muito foda o canal dele, Levi Game. É meu amigo. Está aí e vai estar aí na descrição. E ganhei aqui dela. E comente aí se você bate cartinha. Atualizar a moto. E agora com 3 competidores. O outro aí já perdeu vantagem, galera. Vamos lá. A moto Elisa falou. Eu perdi o controle. Não. Ô, motinho, acelera. Perdi. Não. Bora, filho. Ô, galera, uma vacilada, velho. Eu sei que dá ainda. Não, mano. Perdi. Não, me tá jogando. Que azar, não, galera, agora é sério, eu vou ganhar essa corrida agora. Eu fui inventar de perder o controle. Calma, vira aqui. Não. Não, acelera!
no carrinho. Mocinha. Falou, tio. Não! Não! Ah, galera. A última rodada aqui. E agora eu vou ganhar. Tá, velho. Que injusto! Que injustiça é essa, galera? Agora o bagulho ficou doido, velho. Vai pra frente. De novo eu não vou perder, não. Ah, não falou. Ah. Não, isso é faltar. Isso pode ser fatal. Perdi. Então foi esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Falou!